Gente, atenção, hein? A polícia prendeu o acusado de espancar um homem até a morte lá em Vila Velha. Esse suspeito aí, rapaz, hein? Rapaz aparentemente novo, né? Aparentemente novo pela imagem aqui, parece ser bastante novo. Você veja aí que o crime aconteceu no ano passado. Ontem, policiais foram até a casa do acusado para cumprir o mandado de prisão. Desesperado, o maluco tentou dar no pé, tentou fugir, mas não teve jeito não, não é isso, Tainara Nascimento? Não teve jeito pro maluco não, ele tinha outras passagens pela justiça e a casa caiu. Rapaz, o menino parece novinho, né? Parece novinho, ou as aparências enganam, hein? Boa tarde pra você, menina da treta. Boa tarde, Camargão. E quase que a casa cai mesmo, literalmente, porque ele tentou fugir pelo telhado. E quando a polícia foi ali, a gente está falando de equipes da Polícia Civil que estavam em escala especial, sabiam que o Lucas Eugênio Barros Faria tinha um mandado de prisão em aberto por conta do homicídio. Foram até a residência. Chegando lá, enquanto a polícia estava conversando com os residentes ali daquele local, a polícia ouviu barulhos de telhas quebrando. E aí, quando foi verificar, percebeu que o Lucas estava tentando fugir pelo telhado, mas foi detido pela polícia. Eles deram cumprimento de prisão por esse homicídio. A gente está falando que o Lucas fez como vítima Idelmar de Matos, um crime que aconteceu bárbaro, com requintes de crueldades, e agora a gente tem a prisão dele, que foi em Vila Velha, em Jardim Marilândia, e ele foi levado para a delegacia. Essa imagem dele passando do departamento médico legal foi feita pela nossa equipe no momento que ele estava indo fazer os exames, e agora segue para o presídio. Mais uma prisão aí da Polícia Civil, Camargão. Que doideira, tentou fugir pelo telhado, tava dando uma de gato, hein? Mas a casa caiu. Parabéns aí pra polícia que chegou junto e creu gostoso do maluco lá em Vila Velha. Obrigado, Thay.